Bom dia, pessoal! Estamos começando mais uma semana aqui no nosso canal Acelera Export. Estamos começando o mês de junho e mais uma vez vamos disponibilizar para vocês um conteúdo muito interessante. Nesse mês de junho nós vamos falar sobre qualidade. Qualidade em vários aspectos, tá? A qualidade tanto de produção como também a qualidade de serviços no comércio exterior, tá? E não é por acaso, eu estou aqui em frente ao escritório central da Honda. Vocês podem ver ali do outro lado da rua. E quando a gente pensa em qualidade, sem dúvida, né? A marca Honda é uma marca muito valorizada. Mas não é só a questão da marca, é o que está por trás, né? Toda a gestão, todos os cuidados, né, que essa grande marca tem. E nós vamos fazer uma análise. O vídeo do próximo dia 2, nós vamos falar sobre isso, sobre o que está por trás do padrão de qualidade de marcas como, por exemplo, a Honda e outras mais, não só do mercado automobilístico, mas em diversas áreas. Convido você para dia 2 assistir mais esse conteúdo, que vai ser um conteúdo muito bacana. Vamos falar, refletir sobre qualidade em todos os aspectos. Fique ligado, se você ainda não está inscrito no nosso canal, aproveite agora para se inscrever, deixe seu like também, clique aí, entre em contato, deixe seus comentários, a gente vai se vendo ao longo dessas semanas, tá? Uma excelente semana e dia 2, o vídeo sobre qualidade, tá? Não perca mais esse conteúdo. Tudo de bom, pessoal. Uma ótima semana. Tchau, tchau.